Opa, fala aí galerinha, beleza? Bom, voltamos aqui com mais um vídeo detonado do Resident Evil 4, certo? Bom, vamos continuar aqui da onde a gente parou, certo? A gente vai estar indo agora nesse portão aqui pra tá pegando o cálice do rei, certo? Pra tá abrindo aquela porta gigante. Bom, então, eu tenho uma estratégia nessa parte que vai estar vindo várias armaduras, ops. Vão estar vindo várias armaduras, certo? E eu costumo usar 12. Antes eu usava muito rifle. Que é tipo assim, quando a gente dá um tiro na cabeça da armadura, vai estar vindo plaga. A primeira vai ser a plaga daquele lado da vila. A plaga normal. E depois vai estar vindo aqui como cabeça. Como cabeça eu acho bem mais fácil, tá? E com um tiro só na cabeça já aparece a plaga. Quando vocês deram um tiro nas três cabeças dela, que vai ser três. Dois rounds de três armaduras. Vocês vão lá e tá com uma granada flash pra tá fazendo triple kill. Eu gostava de usar o rifle, dar um tiro na cabeça dela. Só que a 12 é muito melhor, tá? Um tiro só na cabeça, ela já sai. Se não for na cabeça, demora mais. E aqui vai ter algumas armaduras que vai aparecer alguns comandos. Tentei não errar o comando, certo? Eu acostumei com God of War 1, 2. Então sempre que aparece comando, eu tento apertar só um botão e dá merda. Mas ainda bem que eu acertei os dois. Beleza. Vamos vir aqui. Vai ter alguma munição ali, uma ervinha ali caso eu leve dano. Cadê ela? Cadê? Ali. Então vamos pegar aqui o cálice. Pegar o cálice, vai estar vindo a jornada de carinha em cima de nós. Já fiquem aqui assim, já mirem na cabeça e dê um tiro. Beleza, já consegui fazer aparecer uma. Agora vamos dar um super olé aqui. E assim vamos correndo, ó. Dependendo da armadura que vocês tirarem aí, vai dar um super ataque na gente. Aí vai ficar aí a plaga assim remexendo. Bora achar uma horinha boa aqui. Foda a plaga, cara. Beleza, vamos tentar fazer eles atacar aqui, fazer tipo ganado. Vai lá, porra, ataca. Olha lá, às vezes elas vão dar umas paradas assim quando vocês ficarem rodando. Ui! Caraca. Taca, filha de uma quenga. Bom, já consegui fazer aparecer outra. Falta só mais uma. K12 realmente facilita muito o nosso trabalho. Faltando só mais essa aqui. Espero que dê tempo, espero que dê tempo. Ai, ai, ai. O que que eu vou fazer agora? Equipar a pistola aqui pra correr mais rápido. Ai, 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 tomei. Tomei, tomei, tomei. Ah, eu achava que não tinha aparecido a última placa, mas já apareceu. Então a gente vem aqui. Equipa a granada flash. Taca uma no chão, beleza. Todas elas vão morrer. Vai estar vindo munições, erva que eu vou usar. Isso aqui, beleza. Agora a gente vem. Opa, nossa, eu não quero. Não! Fica aí. Meu Deus! Aí, obrigado. Beleza, vai estar vindo mais uma reca. Mira aqui. Bora lá, bora lá, bora lá. Vai, aparece. Anda, anda, anda. Beleza, explodiu a cabeça de uma. Correndo pra cá, sim. Olha, as plagas aqui são bem mais fáceis, realmente. Olha lá, apareceu mais uma. Ui! Droga. Feio, feio, feio. Essa daí, se essa plaga te pegar aí, vocês morrem. Então, cuidado. Ô, louco! Mentira! Cai fora daqui. Cai fora daqui. Fora daqui! Fora daqui! Ai, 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 tomei, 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 tomei. Tá foda acertar essa última. Beleza, apareceu. Já vem aqui, equipa a granada flash. Taca no chão. Pronto, triple kill, filho. Beleza, não foi tão difícil, levei alguns danos aí, bem complicadinha essa parte. Mas se vocês acharem uma hora boa, tal, assim, vocês nem levam dano, tá? Beleza, vamos estar recarregando aqui pra liberar espaço. Beleza. Assim, galera, vídeo de Minecraft que o pessoal tava perguntando aí. O pessoal acha que se eu e o Lourinho for parar de fazer vídeo de Minecraft, a gente nem vai avisar, né? Porque fica. E a temporada de Minecraft acabou? Se for acabar, a gente vai avisar, tá? Então não fica falando essa bosta. É porque a gente já gravou já. O vídeo tá aqui, só que falta renderizar. E demora, então vou renderizar quando eu chegar. For pra escola, eu deixo renderizando, assim. Fica de boa pra mim.
Beleza, vamos pegar aqui a pistola. Tá voltando lá pra pôr os cálices, certo? Só que lá naquele lugarzinho lá que a gente pegou a gema, vai ter alguns. Qual é o nome daquele bicho? Alguns ganar. Alguns. Eu esqueci o nome dele, velho. Ah, eu esqueci. Beleza, vamos lá. Alguns ganados com aquela sopinha lá, alguns carinhas ganados escudo, etc. Yalotes. É, Yalotes, isso. Beleza, vamos lá então. Lode é foda, bicho. A gente vai estar usando bastante munição agora de rifle, que eu gosto de usar. Acho melhor. Bom, vamos ver aqui se tem espaço pra erva. Espero que tenha. Ainda bem que eu usei aquelas ervas lá, cara. Bom, deixa eu estar combinando logo ela aqui. Beleza? Deixa a Ashley aqui, tá? Tem necessidade de vocês levarem ela lá, porque ela só vai atrapalhar. Então vem aqui correndo. Vamos lá, vamos lá. Vem aqui, ali tem a granadinha que eu tô precisando. Aí vocês vão mirar aqui, ó. Lá no fundo lá vai estar cheio de negro. Então dê um tiro primeiro na cabeça dos de escudo. Nossa, olha só que bug, o carinha desapareceu. Beleza? Saindo distribuindo headshot aí, ó. Tentar acertar nos dois. Beleza? O tiro atravessa. Esse é o único lado bom do rifle. Único não, né? Esse é o lado bom do rifle. Bora matar aquele último ali na base da pistola mesmo. Tem muita munição. Pronto. Vamos chamar a Ashley. Não é tão difícil. Só vocês estarem atirando aí com o rifle mesmo. Vem, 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 vem. Beleza, deixa eu ver aqui. Ah, sim, já sei. Vou pegar aquela muniçãozinha lá que eu deixei com o miojo, né? Deixa a Ashley aqui logo. Vamos lá, vamos lá. Beleza? Adeus, miojo. Até outro dia. Estou vazando daqui. Tantarantantã. Beleza. Aqui agora vocês vão pôr o cálice da rainha aqui, certo? Eu acho que foi o primeiro. É esse daí. Queen's Grail. E agora o cálice do rei. King's Grail. King Grail, sei lá. Aí, beleza. Pronto. Vai estar abrindo um portão gigante. E a gente entra na porta. Beleza, não foi tão difícil. Essa parte que eu achava que era mais difícil. Mas beleza. Bom, deixa eu deixar ele aqui, né? Bem aqui desse lado direito vai ter uma cobra. Vamos quebrar esse aqui primeiro. Beleza? Igual no boss mais difícil do jogo. Vamos estar matando ela aqui. Morra! Ha! Pô, esse bichinho aí é mais forte que o Salazar, velho. Sim, já. Beleza. Bom, bora tá pegando um ovo aqui. Se couber, né? Pô, mano, não cabe nem ovo. Ah, não. Tá de sacanagem com a minha cara, né? Dá pra usar? Não, não dá pra usar. Bora ver se agora. Porra! Tá bom, o que que eu faço? É, tá bom, tchau, ovo. Vou ter que te quebrar, ovo. Já que você não vai servir pra nada, plof. Beleza, bom, vamos estar continuando então. Aqui nessa parte vai ter mais mosquitos da dengue. No avistadores, certo? Mas eu tenho outra estratégia. Outra estratégia bem massa, tá? Pra vocês estarem matando aí esses avistadores. Bom, não venham nesse portãozão aqui, venham aqui, ó. Pode deixar a Ashley aí, tá? Vai estar dando uma cena ali na frente. Beleza, vamos pegar aqui essa erva. Pulando na janela ali vai ter uma erva. Beleza? Depois eu dou uma arrumadinha na minha maleta aí, que tá foda. Ai, velho, quero jogar God of War 2 no modo titã de novo. Quer dizer, eu tô jogando, só que o foda que travou. É foda, nem dá pra jogar mais. Beleza, aqui no fundão vai ter mais um dessas negocinhas aí, ó. Mais um lampião. Botei Fly Lamp. Mas beleza, bom. Agora que vocês venham aqui, pulem aqui, ó. Como vocês podem ver aqui, dali é um ninho super gigante do mal maligno. Olha só o tamanho disso. Certo? Que dali a gente pode estar explodindo. É o ninho dos novistadores. Beleza? Bom, mas antes daí, vocês vêm correndo pra cá. Chegando aqui, vai ter uma cutscene. A Ashley vai ser sequestrada por um novistador. Beleza, aí vocês vêm aqui, pula isso aqui. Entra aqui, vem aqui, corre aqui, vira aqui. Beleza, fiquem bem aqui. Essa é a estratégia, beleza? Olha lá, ó.
Agora que eles não entram pra cá, é só vocês ficarem atirando, beleza? Vão com a pistola e atirem nos que estão voando. Os que estão voando com um tiro só, eles morrem, tá? Foda que é difícil acertar, mano. Porra. Olha lá, atirem nos que estão voando, que um tiro só eles morrem, tá? Ai, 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 mãe. Ah não, isso aqui tá andando, morre. Quer dizer, morrer eles morrem, tá? Só que demora mais. E quando eles estão voando, só um tiro só eles morrem. Oh meu Deus, vai parar de dançar não? Beleza, matei todos. Só na base da pistola mesmo, tá, gente? Não é tão difícil. E aqui estão as gemas. Espero que venha alguma azul. Só verde, mas... Aí, azul, boa. Já dá pra eu completar uma. E uma vermelha, valeu. Beleza, agora a gente abre o portão aqui. Acabou a musiquinha, acabou o negócio. Vocês vêm correndo aqui, tá? E quem quiser tá explodindo isso aqui, pode explodir, tá? Eu explodo quando... Que bem ali na frente vai ter uma porta. E a gente vai... Tá tomando nossa pistola mais um pouco. Aí nisso daí eu volto aqui e atiro, que assim economiza munição. Só uma estratégia aí pra vocês, tá? Porque precisar de dano, não preciso. Bom... Puxa essa alavanca aqui, vai tá caindo, só que tá segurado, seguro, por aquilo ali. A gente vem aqui, dá um tiro naquele ali. Vem aqui, dá um tiro naquele outro. Pronto. Caiu o portão, ó. Caiu a ponte ali, beleza? Vamos pra lá. Eu vou mostrar pra vocês o que que eu faço, olha só, vem pra cá. Entra na porta aqui de boa. Portinha super do mal. Nossa, mano, tô conseguindo assoviar pelo nariz. Que tenso. Beleza, bom, aqui vai ter algumas munições. Tá, beleza. Nada, e beleza, vamos tornar aqui as nossas coisas. Vender as coisas e tal. Selling. Beleza. Não vendam a joia azul, certo? Pelo menos não agora. Tunar, vamos tunar a Handgun aqui, ó lá, 2.0. Já chegou no máximo, a Handgun só chega a 2.0. Broken Butterfly 20.0. Capacidade não ainda, que eu não gastei bala dela ainda. Beleza. Bom, agora deixa eu só estar arrumando isso aqui, ó. Ah, sim, é isso aqui que a gente ganha, tá, galera? Quando a gente faz aquele desafiozinho lá do miojo, ó lá, ó. Que, tipo, são vários carinhas e dá pra ver o som deles. Ó lá, ó. Tá aliviando o som aqui. Lá zoom. Virar a câmera. Beleza, né? Bem daorinha até. Beleza, agora vamos tá combinando aqui. Ah, eu combinei. Oh, meu Deus, eu sou uma mula. Era já pra eu ter combinado na nó. Oh, cocôzinho mesmo, viu? Sou uma mula, cara. O que foi? Reinventors aqui tem que ser nessa, pô. Ou nessa. Ah, essa aqui já tá pronta. Beleza, vamos tá vendendo ela aqui. Eu não lembro por quanto que vende ela. Pode ser que é 30 mil ou 45. 32 mil, ó. Beleza, vamos tá vendendo ela aqui. E a outra ali, a gente já vai tá conseguindo a joia azul agora, beleza? Se a gente vir nessa porta aqui. Voltar, né, na verdade. E como a gente já tomou a pistola, a gente atira no ninho. Agora. Bom que assim nossa, a gente economiza mais bala, tá? É só vocês ficarem atirando. Um tiro de Rocket Launcher ou um tiro de Butterfly já estoura. Só que eu não acho aconselhável, né? Porque é só uns dois cartuchos, eu acho. Olha lá, ó. Nem dois cartuchos. Com ela tunada em 2.0. Beleza? Bom, vamos tá pegando aqui então. Vira. Olha lá, ó. Já veio outra joia azul. Geralmente comigo vem só uma azul. Quando explode isso aqui. Beleza, pronto, acabou. Agora vamos lá tá vendendo e eu vou tá parando o vídeo, tá? Que já deve ter ficado bem grande. Mas beleza. Tô meio com sono, cara. Por isso que eu tô meio assim no vídeo. Mas beleza, deixa quieto. Ei, Venais. Beleza, vamos vir aqui no miojo. O Eragon. Ah, meu Deus, sou uma mula, cara. Puta que pariu. Vai, combina essa bosta aí também. Que droga. Vai, aparece logo, meu. Porra.
Vamos lá. É Blue, agora a gente já pode vender isso aqui, tá? Podem estar vendendo isso aqui, tem 7 verde, cara. 216 mil. Mas aqui eu ainda não quero tunar, aí beleza. Pra que eu entrei aqui de novo? Aí, obrigado. Você também, meu, toma também. Feio. Ele morre no lag, né? Tipo, você dá facada depois de 3 dias que ele... Mas beleza. Bom, obrigado por quem assistiu, comente, avalie, se inscreva no meu canal. Espero que vocês tenham gostado, beleza? Então é isso aí. Falou, capítulo 4/1. E é isso daí. Fui!